do tempo do Ronca. É o no! Ó, eu vou dar só uma dica. Só pode bater o pau duas vezes, viu? Chega, Bastião, tu vai primeiro. Eu vou pegar o pano aqui pra amarrar os olhos. Chega, menino. Eu vou primeiro. Chega aqui, nós temos que girar. Chega. E olha se ele não tá... Não, gira, vai. Ei, pera aí. Pera. Vai, solta. Vai. Errou! Menino, vai a última chance. Eita! Arrocha, Zefinho, tá frio! Não, Zefinho, pra cá! Eita, tá quente! Não, Zefinho, ainda não! Acertei? Ai, dor da bexiga! Ai, é que bom negócio, né? Me cheguei da mulher! Desculpa, eu não tava vendo não, foi mal. Não tá certo, mas você tá aqui de matar eu, hein? Você quebrou algum dente? Quebrou não. Ei, tava de sopa. Mas doeu. Não tem quase nenhum dente. É tudo atento aqui, tudo atento. Tá bom, desculpa eu. Bora, que eu tenho uma brincadeira. Ah, mas tô tontinho, vai me embora, vai pra casa. Sou eu agora, né, mãe? Sou eu, né? Amarra ele aí. Vai, socorro. Bora. Amarra essa tripa da peste. Ele vai errar, mulher. Amarra aí, vai. Tira o chapéu dele. Socorro, se eu acertar do meio da metade, da panela. Oxe, menina, é pra todo mundo catar no chão. Aqui, socorro. Achei tão lindo o teu vestido. Se tu tivesse colocado um laço roxo e um brinco azul, teria ficado mais bonito. Não, mulher, fica muito cheguei. Pois eu quero é me destacar. Tô vendo. Ei, e tu fez a simpatia que eu te ensinei? Fiz, mulher. Será que vai dar certo? Vai, amanhã tu vai lá olhar. Ai, meu Deus, eu tô ansiosinha. Voltei. Voltei, eu tô juçando pra comer também. Pra mãe e mim. Viu? Mucuzar, se tiver ainda. Oi, gente. Oi, José. Eita, que menina coisada, viu? Eu vou brincar. Eu tenho medo! Você e você!
pode não, mas foi eu não, Juscelia. Ah, desgraça! Quem já viu um negócio desse? Como é que pode, rapaz? Mas a culpa foi dele não, Madinha. Foi de Socorro. Socorro, quem me tirou? Foi você. Foi, Socorro. Foi. Eu não acredito não, Socorro. O que foi que tu fez? Mas quem tá com a toalha na mesa amarrada é você. Não, Madinha. Mas foi pra ele não se sujar. Era só o babador, meu Francisco. Foi. O babador? Quem já viu botar a toalha de mesa com o babador, rapaz? Eu sabia que eu ia ter merda, Francisco. E como é que tu caiu? Eu tive um metro. Quer pegar, botar uma pipoqueira ali. Foi, Madinha. Não, Socorro. Que tu tá ressaltando coisa ali não, Socorro! Não era eu não, mãe! E era quem? E eu sei! Não foi eu não, mãe! Eu sei que foi tu, Socorro! Eita, menino da natureza ruim! Agora senta aqui que você vai ficar de castigo! Bora! Senta aqui! Como é que pode, rapaz, um negócio desse? Eita, mãe! Vamos enfrentar uma quadrilha! Eu vou puxar a quadrilha! Cada um pega o pai! Vai, menino! Mãe, deixa o Socorro aí pra não ficar desigual os pais da quadrilha. Vai, chama aquela cria. Tem jeito mesmo. É, Vicente, despeja aqui mesmo. Tá bom? Ligeiro demais. Mas já... Ficou bom? E tu não vai carregando, tá pesado. Tu tá me carregando. Nossa, pelo São João. Barriar com mais de mil. E era aquela. Vixe, já prestou. Pia, baixinho. Juquinha dando uma de doido. Juquinha dando uma de doido, já vem todo... Cala a boca, Juquinha. Minha gente, a festa tá tão bonita, pra que essa confusão? Em vez de você estar brincando, vamos brincar. Você tá brigando, você tá brincando. Calma. Lá vai, peraí. Foi, Márcia. Foi, Jardim. E tu fez a simpatia que eu te ensinei? Fiz e esqueci o que eu ia dizer. Você. Não foi eu, não. O forro dá com a mão. Quem... Não pode. Não pode não, mas foi eu não, Juscelia. Essa é minha reina. Ela tem rico. Mas é minha senhora. Bota a mão aí. Balança os peitos. Pegou macho. Ei, acaba macho.